E agora estamos concretando a última parte da piscina, que é a viga de respaldo, pessoal. Vamos chegar mais perto aqui, vou mostrar para vocês a altura que ficou e o que que eu fiz nessa viga de respaldo para depois eu ter uma aderência com o contrapiso que vai ao entorno dela. Mas antes, já se inscreva no canal, faz o seguinte, seja inscrito do canal, se você não assistiu os vídeos anteriores da piscina, o link está aqui no card e também na descrição do vídeo. E o sininho é bom você acionar para receber a notificação. Vamos lá? Pessoal, o seguinte, ó, aqui a nossa piscina, eu deixei o ferro 4.2, vários ferro 4.2, com as pontas para cima. Agora a gente não vai andar em volta dela por enquanto. Quando a gente for trabalhar em volta dessa piscina aqui, nós já vamos dobrar esse ferro para evitar o acidente. Por que, pessoal, isso aqui? Isso aqui é para poder a gente depois passar uma malinha e a malinha ser fixada na borda da piscina, pessoal. Porque nós vamos passar uma malha em volta da piscina toda e vamos nivelar o contrapiso em volta, dando queda para o ralo de drenagem. O concreto que está sendo usado aqui é o concreto 25 MPa, é concreto usinado. Deu 1,5 metro cúbico, deu 1,5 metro. Nós temos 3,40 metros lá, de ponta a ponta. Aqui nós temos 8,40 metros. E nós temos mais 3,40 metros. E o raio ali, ó, ele redondo dá 5,90 metros. E dali lá nós temos 5 metros, ok? Então o cálculo é feito comprimento vezes altura vezes largura, para que você possa encontrar 1 metro cúbico de concreto. O grampo para travar a forma, fizemos o grampo para travar a nossa caixaria. E aí, pessoal, ó, essa é o respaldo da nossa piscina. Os ferros estão com as pontas para cima, depois a gente vai entortar essas pontas aqui, ok? O concreto está bem homogêneo, o teor de água dele, ó, pode ver aqui, pessoal, ó, o teor de água dele é praticamente aí 0,55, para que eu possa ter bastante resistência. Olha aí, ó, só para você ver, ó, não é um concreto com uma quantidade excessiva de água, ok? Quando o concreto tem muita água, pessoal, acaba dando bicheira, tá? Buraco no concreto. Então, quando você trabalha com o concreto, o teor de água aí dentro da margem aí de 50, 55% em relação ao cimento, então não dá aquelas bicheiras no concreto, tá? E olha aí, ó. Aqui nós vamos trabalhar nivelado, ó, lá em cima da... Porém, o nível agora a gente vai dar no contrapiso, pessoal. Então tá aí, ó. A piscina agora, a parte de infraestrutura, né, dela, a parte de infraestrutura, que é a parte de alvenaria, a parte de concreto, praticamente terminou hoje. Agora o próximo passo vai ser, depois que secar, né, a viga, nós vamos remover a caixaria, a forma. Vamos começar então, internamente, vamos chapiscar e vamos rebocar. É o que vai ser feito agora, a próxima etapa, que é o chapisco e o reboco, é a parte de impermeabilização de toda essa piscina nossa aqui, ó. Vai faltar mais um pouquinho, meia carriola. Então o concreto foi 1,5 cúbico, pessoal. No final nós vamos passar todo o orçamento, quanto foi gasto, tudo certinho, para que você tenha noção aí de quanto foi gasto numa piscina dessa aqui, ok? Tá aí os tubos da hidro, tudo certinho, ó, em nível, hidro, ali no meio é luminária, aqui é hidro, ali nós temos o aspirador, e aí nós temos as LED, e do lado de cá, pessoal, nós temos os dois retornos. E lá no fundo nós temos o skinner e o ralo de fundo, pessoal. Mas a gente vai passar todo o detalhe para vocês da parte elétrica, parte hidráulica. Tudo certinho, galera. Aí, ó. Mais uma etapa concluída com sucesso. Deixa o like se você gostou desse vídeo.
Se você não assistiu os vídeos anteriores, o link está na descrição. E também agora no final, na tela, a playlist de todos os vídeos dessa piscina, passo a passo. Seja inscrito do nosso canal, é muito importante a sua inscrição. Eu valorizo muito ela. Espero que você seja inscrito do canal. Deixa o like, faz um comentário pra gente. E aguardo você no próximo vídeo. Até lá, fui!